A construção de uma passarela tem gerado revolta entre os moradores da cidade de Quatro Barras, aqui na região metropolitana. Há alguns anos, a estrutura foi colocada em um trecho da BR-116 com o objetivo simples, de dar mais segurança para a população ao atravessar a rodovia. Acontece que, segundo os moradores, a passarela foi construída no lugar errado. Hoje ela está inutilizada e os moradores continuam correndo risco durante as travessias. Balança. Uma passarela pronta, mas sem movimentação de pessoas. De um lado, o acesso a uma indústria. De outro, uma fazenda. O que era para ser a segurança de quem precisa atravessar a BR-116 em Quatro Barras, virou motivo de revolta para os moradores. Foram anos solicitando a construção dessa passarela, o que aconteceu em 2011. Mas, segundo os moradores da região, ela foi construída no lugar errado. Hoje, é bem difícil encontrar pessoas circulando aqui por essa estrutura. Já morreu pessoas aqui, já morreu pessoas. Ah, se eu não me engano, já foi 3 pessoas que morreram nessa BR. Porque as pessoas necessitam daquela passarela. A creche é lá em cima, o leite das crianças tem que pegar lá no colégio, tem que atravessar a BR. Então aqui não é lugar de passarela. Os moradores queriam que a passarela fosse construída neste trecho da rodovia, entre o bairro Santa Luzia e os bairros Granja e Jardim das Acácias. Eles contam que muita gente tem se arriscado na BR para chegar deste lado, no Santa Luzia, onde estão serviços básicos para a população. É farmácia, é mercado, creche, do outro lado ali que é os Acácias. Ali só tem 2 botecos, né? Então o pessoal todo precisa passar para esse lado. Ninguém sabe por que aquela passarela está lá, né? Ninguém sabe por que está lá. Não tem serventia nenhuma. O seu João se arrisca todos os dias para atravessar a BR. Como ele trabalha do lado de cá, precisa contar com a sorte para chegar com segurança. Enquanto isso, uma passarela está lá, pronta para ser usada. Mas a quase 1 quilômetro daqui. Minha irmã, esse dia mesmo ali, um carro quase pegou ela, né? Você vê, estava esperando a serração que estava, disse que não pode enxergar longe, né? E ela já tem problema também, né? Ela foi atravessar ali, daí eu que veio buscar para ela cedo, eu chego mais tarde no serviço, mas só que eu veio buscar para não deixar ela vir, perigoso, um carro pegar aqui, né? É gente passando com bicicleta, é gente passando a mãe agarrado com um filho no braço, outro na... agarrado nas mãos, sabe? É humilhante, é ruim. Segundo os moradores, eles já procuraram até o Ministério Público para tentar resolver o problema. A esperança deles é que um dia uma nova passarela seja construída, mas no lugar certo, para que ninguém mais tenha que colocar a vida em risco. A gente só quer que alguém nos dê a resposta, seja do município, seja do estado, DENIT, alguém que chegue aqui e diga para nós, vai ser construída a passarela lá. Emanuel Perinho, que é concessionária que administra aí esse trecho da rodovia, tem a dizer? Pois é, Rivaroli, tem a dizer que foi feita com base em estudo técnico de travessias, com base no ano de 2009. Então eles estudaram quantas travessias aconteciam nesse local e aí eles fizeram o ponto específico da passarela e inauguraram em 2011. Além disso, de acordo com a Artérias Litoral Sul, já há um local adequado para a travessia de pedestres no ponto em que a comunidade solicita a passarela por meio de uma passagem inferior, no quilômetro 76 mais 800 metros. No entanto, a concessionária está à disposição para compreender a demanda dos moradores e já agendou reunião com representante da comunidade para a próxima semana, o que é importante. Ou seja, eles nesse momento estão dispostos a ouvir essas pessoas.